Então, pessoal, agora eu vou mostrar pra vocês essa máscara pronta. Eu fiz uma que era de 20 por 13, só que ela ficou bem pequena, pessoal. Eu usei até um cadarço pra prender e ficou bem pequenininha, olha. Tá vendo, pessoal? Ficou bem pequenininha. Ó. Deu certinho pro meu rosto, né? Essa aqui é 20 por 13, tá? Aí eu peguei um tecido de uma calça minha leg e cortei. Vai servir até pro frio, porque ela é quentinha, né? Que nós tá chegando no inverno, né? Aí eu fiz, pessoal, daquele jeitinho. Essa aqui é 21 por 14. É, 21 por 14. Olha aqui, gente. Olha como ficou legal. Aqui é tudo de malha. Ó. Abafa bem a voz da gente. E você pode fazer com qualquer outro tecido que você tiver. É bom que ele estique um pouco ou você coloque o... Esse aqui, ó, ele estica a malha, pode ser camiseta de malha, pode ser o que você desejar. Essa é a primeira máscara que eu faço, pessoal. Vou tentar fazer uma sem costura, tá? Pode fazer com um material bem mais leve também, esse aqui é bem grosso, ó. Dá pra ver que abafa bem a minha voz, né? Mas dá pra respirar sim, pessoal. Então é isso, pessoal. Se tiver alguma dúvida, fala aí nos comentários, tá? Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que você consiga. Qualquer dúvida, vocês perguntem aí nos comentários. E um grande abraço a todos e fiquem com Deus. Tchau!